E aí, galerinha, beleza? Só tô gravando aqui pra poder falar umas coisas. Eu vou postar o vídeo agora que eu montei na S10 Vitel. Eu e ele montamos junto aí. Top de linha. O acabamentinho que nós montamos por dentro e tal. Ficou show de bola. E eu queria mandar um salve aí pro um cara aí que me acompanha no YouTube, no Face, que é o Rafael Gonçalves. Salve aí, parceiro. Você que vem dando uma força aí pra nós. Meu amigo Bruno Alan, aqui de Bebedouro, mais conhecido como Hulk. É nóis, parça. É de Bebedouro, eu falo Bebedouro, mas é... Turvini? Turvini. Ou não? É, Turvini. É nóis, meu parça. Vai ter que combinar um rolezinho aí. E é isso aí, galera. Vou passar uns slidezinhos aí com umas fotinhas que eu tirei. Eu acho que vai ter pouca foto da montagem, depois de pronto. E logo em seguida tem um vídeo aí, galera. Valeu. Até mais. DJ número 1 do som automotivo. DJ William, o DJ que bota pra quebrar. Beleza? Estamos aqui hoje com a S10 aqui do Theo. Vamos fazer uma repaginada na instalação, instalar uma usina de 60 A, fazer uns upgrades aí, né, uns acabamentos que tinha. O Theo já tá fazendo uma desmontagem, ajudando nós aí. Tá mais pra eu tá ajudando ele que ele me ajudando, viu? Porque, olha, tem coisa aí, então, sonzeira aí, hein? Quantos amperes que é essa bateria aqui? 95. 95 desse tamanho? É. Caralho. Tá aí, uma bateriazinha de 95, a caixinha com 2 zeros de 400, duas D200 e 2 ST200. Aí pra tocar os módulos estão aqui. Um Falcon de 400, uma Tarampes 1200. Lá dentro já tá sem banco, sem nada. Pra nós poder ter mais espaço aqui pra trabalhar. E é isso aí, a usina tá lá dentro e assim que tiver tudo pronto eu já volto aí e mostro pra galera como é que ficou e mostro o som batendo aí também. Aí, galerinha, só mostrando pra vocês aqui os detalhes da instalação, ó. O painel já pronto, com os dois amplificadores. Tarampes 1.2 kW. Falcon de 1600, a usina de 60. Aí ali ainda tá a caixinha, ali a gente já deu um talentinho, agora a gente vai colocar lá dentro do carro. Vai fixar ali, a madeira já veio cortadinho, o Theo já trouxe ela no pente. Vamos colocar ali. Depois a gente vai voltar o protetor de caçamba aqui, o Theo já aproveitou para dar um talento. Não, patrão? Oh, certeza. Aproveitou para dar um talento ali e agora nós vai pegar firme aí para acabar essa bagaça aí. Aí, galera, som do Theo finalizado. A gente desligou as cornetas aqui da caixa de baixo, colocou uma corneteira à parte, com duas D250X e 2 ST200. E aí, patrão, deu diferença o som? Oh, ficou beleza, hein? Ficou bom, hein? E o acabamento lá dentro, ficou top? Ficou chique. Tinha que ter mostrado, tinha que ter tirado foto antes pro pessoal ver, hein? Aí, ó. Instalaçãozinha bonitinha, ó, painelzinho de madeira, pegando tudo aqui, ó. Taramp 1200, a usina. Falcon ali pra tocar as cornetas. Cabeamento todo escondido. Ainda tá um pouquinho bagunçado, ó. Só tem uns cabos ali que é da usina, que tá ligado na tomada. Chega de conversa, vamos pôr o som pra tocar agora, patrão? Oh, demorou, vamos aí.
pá, hein? Qualidade de som aberto sim ficou bom, hein? Tá jogando som longe, cara. Agora que pôr a lona ali certinho. Na que pôr a lona vai bater mais grave, vai ficar da hora. Vou colocar um outro tipo de música aqui pro pessoal ver. Aí, molecada, aqui no som do Theo ainda. Agora vamos pôr uns rachas de som aqui, patrão. Vamos fazer os testes aí. Olha quem chegou! Olha quem chegou! Eu cheguei pra te humilhar, acabar com seu sozinho. Eu sei que o mesmo tu é um fraquinho. Olha quem chegou! Olha quem chegou! Quem bate de frente comigo sempre fica bolado, porque humilhou, eu te esculachou. Olha quem chegou! Olha quem chegou! Vai embora com essa merda, eu não tô de brincadeira. Desliga isso, vaza com essa chiadeira. Aí você aí, não tenta não, Vai embora daqui. Já te humilhei, já acabei com seu sozinho. Vai embora daqui. Botar o forte dos zeros agora pra tocar, que é o funk bass. Colocar um funk bass agora. É o forte desses zeros aí. Não. Quem tem competência faz o melhor. Recuse imitações. DJ Xande, de Cuiabá, Mato Grosso. Demora um pouquinho, DJ Xande Trent. E é isso aí, vamos encerrando por aqui. Testando pra ver se ficou bom. Satisfeito, patrão? É bagagem mesmo, hein? Então fechou. É bagagem mesmo. Então vamos ficando aqui com mais um amigo, um cliente satisfeito aí. Com certeza. E precisando, Primeira. nós estamos aí.